Olá pessoal, hoje eu vou estar ensinando como você pode estar ampliando os seus ícones aqui da sua área de trabalho ou diminuindo de tamanho. É algo muito simples e fácil. Você posiciona a seta do seu mouse em qualquer local da tela, sua área de trabalho, menos em cima dos ícones, né? E você clica com o botão direito do mouse, vai abrir essa janela, você vem em exibir, e aqui você pode estar regulando, né, o tamanho dos seus ícones. Aqui por padrão eu deixo médio, mas você pode estar colocando ícones grandes ou ícones pequenos. Como colocar ícones grandes? Né? Percebe que eles aumentaram o tamanho, né? Então, agora clica de novo com o botão direito do mouse, vem exibir novamente. Vamos colocar em ícones pequenos. Percebe que eles diminuem o tamanho, né? E você pode estar regulando o tamanho que você queira. Bem, por padrão eu gosto de deixar médio, né? Médio. Eu gosto de marcar médio porque dá uma aparência melhor para os ícones. Então, eu vou marcar médio aqui. Vendo? Ficou um tamanho melhor. Beleza. Pessoal, outra coisa também. Vamos supor que você queira, aqui os ícones está tudo organizado, né, aqui nesse canto da tela, mas vamos supor que você queira espalhar esses ícones ou os seus programas, né, por qualquer lugar ou local da sua área de trabalho. Bem, você arrasta ele e você tenta colocar onde você quer e não consegue, ele não fica, né? Por que acontece isso, pessoal? É muito simples. É porque está marcada a ferramenta organizar automaticamente os ícones. Então, para você que está fazendo isso, espalhando seus ícones e organizando ele em qualquer local da sua área de trabalho, você precisa estar desmarcando essa ferramenta organizar automaticamente os ícones na sua área de trabalho. Bem, vamos abrir o local dela. Você clica com o botão direito do mouse, vem em exibir. Aí você vê nessa ferramenta aqui, organizar ícones automaticamente, você percebe que ela está marcada. Se você desmarcar ela, agora você pode estar, né, colocando o ícone em qualquer local que você queira. Vou pegar outro aqui. Vamos colocar aqui. Aí, pessoal, tá vendo? Ele fica em qualquer local que você queira. Vou colocar mais para baixo um pouquinho. Aí, colocar outro, colocar um aqui. Vendo, pessoal? Você pode estar organizando como você queira. Agora, vamos supor que você está com seus ícones aí todo espalhado e você quer organizar todo aqui na sua área, nesse canto aqui da sua área de trabalho. Você não precisa estar trazendo um por um, né? Basta você clicar com o botão direito do mouse em qualquer área, da sua área de trabalho, vir em exibir. E marcar a ferramenta que a gente acabou de desmarcar, organizar ícones automaticamente. Ao fazer isso, eles vão se organizar automaticamente todos no local onde estavam. Percebe, pessoal? Todos automaticamente. Agora, pessoal, se você desmarcar, você pode estar colocando ele em qualquer local que você queira, como eu ensinei. Aí fica a seu critério. E para você deixá-lo aonde você quer, então você não tem necessidade, né, de marcar essa ferramenta. Você só vai marcar essa ferramenta se você quiser que eles fiquem todos organizados aqui no canto da sua área de trabalho. Agora, se você quiser deixar eles espalhados para todo local, você não precisa marcar esta ferramenta, né? Você só vai marcar ela se você quiser deixar todos os seus ícones organizados no seu canto aqui da área de trabalho. Pessoal, espero que tenham gostado dessa aula de hoje, né? E tal. Dá um joinha para nós aí, se inscreva no canal, e até a próxima. Fique com Deus.